Atividade Física. Oferecimento Capésio, a favorita do mundo. Instituto César Humberto Salvador, apoiando ações preventivas em saúde e defesa do cidadão. Bom dia, estamos aqui para demonstrar um pouquinho do acroyoga. Hoje nós vamos mostrar umas sequências de transição das posturas do acroyoga. Temos aqui duas duplas, eles vão praticar um pouquinho e eu vou falando a respeito das sequências. Vamos lá? O acroyoga é uma modalidade praticada em duplas, em trios, né, onde a gente executa acrobacias misturada com o yoga e a massagem Thai. Eles aqui estão executando algumas posturas, uns asanas do yoga e fazendo as transições entre elas. No acroyoga, os benefícios que a gente trabalha, nós vamos trabalhar bastante alongamento, flexibilidade, a força muscular. Nós ganhamos aqui muita a superação de medos, a confiança. A gente precisa se entregar para o parceiro para poder fazer a prática, né? Nós dependemos um do outro nessa prática. Então a gente trabalha muito isso da entrega, da confiança um com o outro, o espírito de equipe, de participar, de fazer a prática juntos. Trabalho de força muscular é muito importante o abdômen, o alinhamento, as invertidas, a gente trabalha bastante o fluxo também, né, de sanguíneo, o fluxo cerebral. Fazendo aqui umas sequências de lateralidades. E para encerrar, né, eles aqui terminaram e a gente consegue fazer também os voos terapêuticos, que apesar de parecer, né, tão simples aqui fazendo, exige bastante do base e do voador. E no final de toda essa prática, a gente faz alguns voos terapêuticos, que são relaxantes, né, onde a gente vai soltar toda aquela musculatura que foi trabalhada. Então aqui elas vão demonstrar para mim um voo terapêutico onde a gente faz essa massagem do acroyoga. Que elas estão numa postura invertida, que já favorece o fluxo sanguíneo, o relaxamento. E os bases, com o apoio aqui das mãos nas costas, vão relaxando a musculatura das voadoras. Vão soltando, percebe-se que é um relaxamento profundo. Eles ficam numa posição bastante confortável. E vai sentindo todo esse relaxamento, soltando as tensões da musculatura, tudo aquilo que foi trabalhado. E aí, para encerrar, eles vão descer. É isso.